igreja da Santa Paz do Senhor. Amém. O diretor já disse, nós somos da Igreja Evangélica Assembleia de Deus e BETESDA Internacional. Somos uma igreja africana e a África é um continente meio que bagunçado. Mas no meio dessa bagunça, você vai perceber que habita o Espírito Santo de Deus. Somos um povo muito alegre, gostamos de adorar, gostamos de louvar e gostamos de dançar, e muito. Então, agradecemos desde já a oportunidade. Alguns hinos que vamos entoar, um deles fala que o João foi lá no céu, numa visão, e viu uma fila de pessoas a serem julgadas no livro da vida. Então, como João, nós também queremos ir no céu para nos encontrarmos com o Messias, que é o nosso Salvador. Amém? Nessa música, vamos ver que nós vamos invadir a sala, vamos andar de um lado para o outro, para mostrar a alegria que nós temos e que queremos ir para o céu. Amém? Amém. Glória a Deus. Glória a Deus.